Sporting Gijón. São 4 gols marcados pelo português nas últimas 4 partidas contra o adversário de hoje. O Real Madrid perdendo o Gareth Bale por pelo menos 2 meses com uma contusão no tornozelo. Entra em campo aí no Santiago Bernabéu para defender uma invencibilidade de 30 partidas, somando todas as competições. A maior invencibilidade da história do futebol espanhol é de 39 jogos. Foi do Barcelona na temporada passada. Invencibilidade quebrada pelo Real Madrid em um dos superclássicos. E o Real agora tentando aqui se aproximar dessa sequência. A maior série do Real Madrid é de 34 jogos sem perder na temporada 1988-1989. O Real Madrid que tem Gareth Bale, tem Sérgio Ramos, tem Toni Kroos, Modric e Cristiano Ronaldo. Faz o toque errado, deu de presente para o Chop, ganhou do Pepe, arriscou de longe. Os dois times meio com preguiça, meio com sono, passes errados bobos aí dos dois lados nesses primeiros 50 segundos. Foi muito bem no Futebol Clube do Porto, justificou o investimento feito pelo Real Madrid, pelo menos pelo que fez no Porto. Olha o Isma Lopes rolando dentro da grande área, desvio para fora. Fecha por ali, tocando nela o Carmona e quase... O esporte. Danilo chega inteiro para o cruzamento, tirou a Morebieta. Lucas Vázquez ganha a dividida na entrada da área, caiu, pênalti. É pênalti para o Real Madrid no Santiago Bernabéu. Cristiano Ronaldo para a cobrança do pênalti no Santiago Bernabéu. Tentando chegar a 30 gols no ano pela 7ª vez consecutiva na carreira. Cristiano Ronaldo cobrando o pênalti para o canto esquerdo, bola rasteira no fundo do gol. E o Real Madrid, como se fosse uma marca d'água, patrocínio, chute de fora, que perigo. Pancada à esquerda no tiro do Rashid. Mais uns 2-3 anos, São Paulo. Pro Real Madrid, dá para ver aí, ó. Patrocínio na camisa do Ronaldo, olha a bola para dentro da área, o cabeceio livre para fora. Total liberdade pro Cristiano Ronaldo. Por isso que o português se lamenta, porque... Mas eu até que falo pra ele, se você não fizer, for bem nem nesse, como é que eu vou te botar no grande, filhote? Olha o cruzamento na direção do Ronaldo! Gol! Vai, Real Madrid! Cristiano Ronaldo e o 8º gol dele nos últimos 4 jogos do Campeonato Espanhol. O Amorebieta. Olha a tabela pro Moy Gomes. Leva na entrada da área. Abriu espaço, soltou a pancada. Keylor Navas. Foi praticamente com uma manchete o goleiro Costa Rica. Passou na esquerda. O Ibai Lopes faz o cruzamento. Desvio pro gol do Carmona. Na sequência, 3:30 da tarde, Lucas Vázquez com Cristiano Ronaldo, levou na entrada da área, de volta pro Vázquez, fora! O Cristiano pensa um pouquinho, não inverte o jogo, era o Rames, busca o... Crescendo de produção aqui nos minutos finais do primeiro tempo, encontrando o seu gol, Vázquez com Cristiano Ronaldo, abriu espaço na entrada da área, rebate do jeito que dá o Marinho! E aí, vai marchando pra cima e abre espaço e solta a perna. Misterioso, ele não para. Se fosse aquela coisa lá de trás, estática. Cristiano Ronaldo consegue abrir espaço, vai para a finalização e a defesa do Marinho. Ela voltou ali para o Luka Modric, que colocou no James Rodríguez. Outra vez o Modric. James na ponta direita. Lucas Vázquez. Ronaldo pediu na segunda trave. Benzema! Defesaça do Marinho! A bola gruda no goleiro do Sporting Gijón, que não dá rebote. O Benzema sozinho. De frente pro gol, mas cabeceou em cima do goleiro, mesmo assim. Que matou o contra-ataque do Real Madrid. O Real acelera com o Nacho. Cristiano Ronaldo vai aparecer. O Nacho vai sozinho. Grande jogada, bate cruzado. Marinho faz a defesa. A presença do Nacho acompanhada pelo Carmona. Tá aí, ó. E o Douglas se manda. Tá aí, ó. Tá no ataque, faz o levantamento. Mergulha e não consegue tocar na bola o Chop. Por que o Douglas circula? Porque tá reconhecido nele, o Abelardo reconhece isso, que é um jogador que lá na frente pode acrescentar alguma coisa tecnicamente. Bola pro Lucas Vázquez, mais atrás aí com o Modric.
Benzema e Ronaldo na grande área. Vem o lançamento. Ronaldo fora! Consegue de Londres. Olha a bola dentro da grande área. Nacho tira. Apertado ali. Recuperou o Sport Rihon. Vitor Rodrigues dentro da área. Pênalti! É pênalti para o Sport Rihon no Santiago Bernabéu. Vitor Rodrigues entrou, faz. E aí, qual é a intenção do zagueiro? Olha a chance do pênalti, do empate. Fora! Chop joga na lua. Errou. Isolou o Chop.